Olá amigos do Esporte de Primeira, estamos aqui, claro, no portal Tribunal do Norte falando sobre o esporte do Rio Grande do Norte e falando sobre o esporte no fim de semana, no esporte em geral. Começando aí com a despedida de Felipe Massa, da equipe Ferrari. Felipe Massa, que a partir da próxima temporada começa a correr pela equipe Williams, vai tentar novo rumo, tentar um futuro diferente e quem sabe voltar a ser competitivo. Dentro da Ferrari, Felipe Massa não conseguiu mostrar um bom serviço, teve algumas vitórias, tentou empolgar, mas depois passou a ser coadjuvante, como muitos outros da Fórmula 1 depois de Ayrton Senna. cite se aí Rubens Barrichello, o próprio sobrinho de Ayrton Senna, Bruno Senna, também foi só coadjuvante. A entre safra dos pilotos de Fórmula 1 no Brasil é enorme e parece não ter fim. É esperar e torcer para e mude essa realidade com o Felipe Massa na Williams, a gente sabendo inclusive que a Williams é hoje pelo menos nessa temporada uma das equipes piores que estão correndo. É esperar que em 2014 com a mudança do regulamento da Fórmula 1 tudo vai ter que ser modificado, o motor, a forma de, de, de tração, tudo vai ter que ser modificado e a é esperar que partindo do zero a Williams consiga se superar e o Felipe Massa consiga atrair de novo principalmente o público brasileiro que gosta muito de Fórmula 1. Mas para o torcedor do Rio Grande do Norte, torcedor que gosta do futebol, o destaque começa. A mesmo a partir do sábado. ABC e América não são Dom Pedro I, mas vão ter que dar o grito do fico na Série B do Campeonato Brasileiro. Todos entram em campo, o ABC joga no Estádio Frasqueirão, o América joga em São Caetano contra o São Caetano, e claro, precisando, na minha opinião, ambos dos três pontos. O América, com um ponto, se livra tranquilamente, é só um empate, não precisa de mais nada, mas eu acho que é a grande oportunidade do América vencer, subir ainda mais na tabela e chegar na última rodada brincando de jogar futebol. Para o ABC, não, para o ABC, os três pontos são necessários, o ABC precisa vencer o Havaí, o Havaí não quer mais nada com o basquete, mas ambos têm os problemas aquela história de mala. Branca. Infelizmente, o futebol brasileiro ainda vive com essas histórias e tem que dar um trocadinho para o jogador jogar, tem que dar um trocadinho para alguém pagar, para alguém liberar uma licença e por aí vai. Infelizmente, o futebol tem disso e a gente vai ter, encarar isso nesse final de semana. Tanto a BC quanto a América com certeza terão adversários aí impulsionados por essa mala branca, mas não tem que saber de nada disso. Tanto o Leandro Senna quanto o Roberto Fernandes tem que escalar um time para frente, time jogando para ataque. Pensando também que o adversário não é Pato Morto, não pode abrir espaço, tem que ser um time com muito equilíbrio, ambos com muito equilíbrio, para sair de campo com vitórias. E aí o futebol do Rio Grande do Norte descansar, pensar 2014. Afinal, o ano de 2014 tem que ser muito bem pensado. A temporada começa antes. É, ABC, por exemplo, está fora das principais competições que o América estará dentro, junto com o Porto Guarda Mossoró, o Campeonato do Nordeste, Copa do Brasil. Tudo isso tem que ser pensado, financeiramente falando, tecnicamente falando, e principalmente, armar uma equipe que seja equilibrada, uma equipe que seja é, vitoriosa, mas que ao mesmo tempo não tenha um grande custo, porque o custo desta temporada vai sair muito alto para a temporada do ano que vem. É esperar, claro, e na segunda-feira a gente volta aqui com grandes notícias: o futebol do Rio grande do Norte numa boa e todo mundo muito bem. Bom fim de semana a todos e a gente se vê na segunda-feira.